E aí, pessoal, que é o Elias, né? Novamente, hoje aqui a gente está para falar sobre filosofia, né? Falar um pouco de filosofia. Esse vídeo é destinado aos alunos do nono ano, tá bom? Então, hoje a gente vai discutir um pouco sobre o positivismo, né? Dando início à unidade 2, né? Do capítulo de vocês, no capítulo no livro de filosofia de vocês, tá? Então, unidade 2, capítulo 3, né? É o capítulo sobre o positivismo e o Marx, né? No caso aí sobre o Comte e o Marx. E então assim, é muito importante que vocês leiam, tá? Façam as anotações e as dúvidas lá no Google Class, pessoal. As atividades, né? Novamente, da mesma forma como na disciplina de história, a gente vai. As atividades do livro serão contabilizadas como nota de trabalho. E as atividades que a gente vai enviando por TD serão vistas aí, serão contabilizadas como atividades, como notas de nota global, tá certo? Então não deixem de fazer as atividades, não deixem de fazer nem as do livro, nem as em formato de TD, e também não deixem de tirar as dúvidas lá no Classroom, certo? Então a gente vai dar início para frente. Então, pessoal, o positivismo, né, ele é uma corrente de pensamento que surge ali no século XIX e que tem uma importância muito grande para o desenvolvimento da filosofia moderna, né? Hoje a gente vai falar mais sobre positivismo. Na próxima aula, eu vou comentar sobre o Marx, né? Então, quando vocês olharem aí no capítulo de vocês, vocês vão ver que esse capítulo ele tem duas partes, né? Então, ele começa falando sobre o Comte e mais à frente faz uma discussão rápida sobre o materialismo histórico do Marx. Então a gente vai começar falando sobre o positivismo. Então achei melhor a gente dividir em duas partes a aula, né? E aí, mais à frente, a gente vai discutir sobre o Karl Marx, tá bom? Então vamos lá. O positivismo, né? O positivismo ele surge no século XIX, né? A partir do pensamento do Auguste Comte, né? Que é um filósofo francês. Viveu ali na França, né? No século final do século XVIII e durante o século XIX, durante o século XVIII e o século XIX, ele tem, né, uma influência muito forte do Saint-Simon, né, por ter sido alguém próximo a ele. Então você tem ali um pensamento progressista, um pensamento que de certa forma contrastava, né, com muito do pensamento daquele momento. Então, o Comte ele se torna o pensador assim central do positivismo, certo? Então a gente tem as principais obras dele, né? O Sistema da Política Positiva, a gente tem o Curso de Filosofia Positiva e o Catecismo Positivista, né? Onde ele vai ali desenvolver essas ideias do que ele considerava ser esse positivismo, né? E o que e como ele se aplicaria, né, na prática, não só apenas no, na questão metafísica, abstrata, tá certo? Então nós temos, ele defendia, né, o positivismo de maneira geral defende a ideia que a sociedade, né, que a humanidade, de certa forma, ela progride, né, ela está sempre num processo em direção ao progresso, tá? Então a gente teria aí uma sociedade que sempre avança, né, obedecendo a determinadas leis sociais, né, que levam essa sociedade em direção a um progresso constante. Então, sempre avançando, né, no sentido de melhorando, né, desenvolvendo e assim progredindo daí a ideia de progresso, né? Para quem não sabe, inclusive é até interessante destacar, por exemplo, que a frase que tem na bandeira do Brasil, né, ordem e progresso, ela é uma frase de cunho positivista, né? Essa corrente positivista, ele na verdade teve muita influência no, por exemplo, dentro do Exército Brasileiro, né? Das Forças Armadas, e isso é percebido na na, na, na nos símbolos nacionais que são criados após a República, né, a proclamação da República, que tem uma participação muito intensa desses militares. E aí você tem a frase ordem e progresso, né, que é uma frase extremamente positivista, tendo em vista que coloca como símbolo, né, dessa nação, essa ideia de que a ordem ela
leva ao progresso, né? A ordem ela vai garantir esse progresso, esse avanço, esse desenvolvimento defendido pelo Comte, tá? Então, inclusive o Comte ele acreditava que da mesma forma como a natureza de maneira geral, a sociedade ela também possuía leis, né? Leis fixas, imutáveis, né? Assim como, por exemplo, naquele momento a filosofia, né? E de maneira geral ali o desenvolvimento da ciência estava atrelado à ideia de que o universo e a natureza como um todo ela tem leis racionais, né? Que podem ser percebidas mediante a observação, mediante a experimentação. Então, observar essas leis garantiria compreendê-las, e compreender essa lei também possibilitaria ao ser humano, no caso, a dominar essa natureza e poder utilizar essa natureza a seu favor, né? Conhecendo as leis e o funcionamento da natureza, o ser humano poderia utilizá-la a seu favor. E o Comte, ele defende justamente essa visão, mas dentro de uma lógica mais social, né? O que ele chama de física social, inclusive esse pensamento de que a sociedade ela possuía leis que poderiam ser percebidas, né? Por meio da observação, da experimentação e tal, geraram, né? Deram aí origem ao fundamento que leva ao surgimento da sociologia, né? Das ciências sociais como uma ciência possível, tá? Então, naquele momento essa ideia de que a sociedade ela possuía essas leis garante o desenvolvimento de uma ciência voltada para entender as leis dessa sociedade, né? Não é à toa que você tem ali os primeiros sociólogos, eles vão pensar em como essa sociedade funcionava, quais eram ali as leis que garantiam o funcionamento dessas sociedades, tá? A gente tem aí a base do positivismo. Também acaba sendo a base para o desenvolvimento dessas ciências, né? Dessas ciências mais sociais, entre elas a sociologia, mas que, por exemplo, atinge a outras ciências, como é o caso, por exemplo, da história, que também foi influenciada pelo positivismo lá no século XIX, tá certo? Então, o Comte ele acaba também sendo visto por muitos como um dos pais da sociologia, né? Um dos pais da sociologia, certo? Então, o que que o Comte ele coloca? Ele se opõe, ele traz uma oposição, né, muito forte à filosofia metafísica que existia até então, né? E aí, o que que é essa filosofia metafísica? Uma filosofia que se baseava especificamente, né, em ideias abstratas, em noções de forças abstratas que garantiriam o funcionamento, do mundo, né, das coisas e o Comte ele defendia que não, né? Que era possível perceber essas leis, essas ideias, elas não eram suficientes para poder explicar a realidade, explicar a sociedade de maneira geral, né? A observação científica, metodológica, era que garantia essa percepção, né? Então ele vai defender o que se chama de estado positivo, né? Um estágio, né, de desenvolvimento da sociedade em que a ciência ela é o fundamento das explicações, né, e da compreensão da realidade. Então a metafísica, aqueles conceitos abstratos, a ideia de uma força que organiza o universo de uma forma racional, de uma forma vamos dizer assim, com um sentido, com um propósito, ele não era suficiente, né? Na verdade, você tinha leis que existiam, mas que não eram fruto dessas forças imaginárias ou abstrato, né? Na verdade, essas leis elas existiam em decorrência, né, da organização social, segundo o Comte. Tá? Então, olha só, aqui a gente tem uma citaçãozinha, né? Então, o Comte, o que é que ele defende? Ele coloca o seguinte: entendo por física social, né, quer dizer, como eu falei, essa ideia de que a sociedade ela poderia ser estudada por uma espécie de ciência, né, voltada para ela, que é o que dá origem à sociologia. Então, entendo por física social a ciência que tem como projeto próprio o estudo dos fenômenos sociais, considerados com o mesmo espírito que os fenômenos físicos, químicos e fisiológicos, isto é, submetidos a leis naturais e invariáveis. Né? Quer dizer, você vê aí essa ideia de que a sociedade ela obedeceria essas leis, né, semelhante às leis naturais, né, como por exemplo
Se você pensa no século XVIII, no século XIX, você pensa, por exemplo, a física naquele momento, você vai ter a física newtoniana, né, a mecânica newtoniana, que traz essas ideias, né, dessas leis, né, como a ideia, a gravidade, né, as leis de Newton, que todo mundo, que as pessoas, que todo mundo conhece, né, então, a lei da ação e reação, a lei da conservação da força e tal. Então, essas leis também seriam percebidas, não essas, né, claro que não essas leis em específico, mas da mesma forma que na natureza, a sociedade, ela também, ela obedeceria essas leis, né, a leis semelhantes, leis que se desenvolviam em decorrência do processo de organização social, e elas eram naturais, né? Elas estavam ali, elas eram invariáveis. Quer dizer, você tem uma sociologia buscando, né, surgindo e, sem dúvida, buscando se espelhar nessas ciências, por exemplo, nessas ciências naturais daquele momento. Ok? Então, vamos para frente aqui. Então, aqui a gente tem uma imagenzinha do Conte, né, para a gente ter uma ideia aí de como é que era o Conte. Então, o Conte, ele se tornou, né, esse filósofo central aí do positivismo, e não foi depois dele, né, outros passaram a desenvolver esse pensamento, seguindo aí a influência do Conte, né. Como eu falei, outro fator interessante é que a influência positivista, ela não se limita à França, tá bom? A França, ela tem ali como centro o positivismo, como centro positivismo, mas a Europa como um todo também acaba sendo influenciada por esse pensamento, e também a América, né, de maneira geral, né? No século XIX, ele é um século marcado, ele é muito marcado por esse pensamento positivista. Não é à toa que, se você analisa ali os discursos que eram feitos durante o século XIX, muitos deles vão atrelar, vão trazer em si esse ideal, né, que era o progresso, né, o desenvolvimento da civilização por meio da ciência e da tecnologia e do modo de vida ocidental. Então, isso era aí uma influência direta, né, desse positivismo kantiano. Bom, então a gente tem aqui como fundamento aqui do positivismo a chamada lei dos três estágios, né? Quer dizer, a sociedade, ela necessariamente, seja ela qual fosse, passaria, segundo o Conte, por três estágios, né? Quer dizer, as leis sociais, elas existiam de forma invariável nas diversas sociedades, e elas garantiam aí, né, esse aprimoramento constante, esse desenvolvimento progressivo da humanidade, né? A ideia de progresso está sugerindo um avanço, né, constante em direção a uma condição cada vez melhor da sociedade de maneira geral. Então, para o Conte, a humanidade, ela passa por três estágios fundamentais, tá? Então, a gente teria ali no início o chamado estado teológico, né? Teológico por quê? Porque é um estado em que a inteligência, né, as ideias e as explicações, elas são fundamentadas principalmente sobre crenças sobrenaturais, sobre misticismo, né? Então, quer dizer, para ele, os mitos, as lendas e as crenças, né, que explicam os fenômenos naturais e sociais de forma totalmente teológica, né, assim, religiosa, no sentido de que o sobrenatural é o elemento central. Como, por exemplo, se a gente pensa uma sociedade que tem nos mitos a sua principal fonte de explicação, para o Conte, esse estágio seria aí o estágio teológico, né? A explicação das coisas a partir de um Deus ou de uma força sobrenatural. Para ele, seria ali o início, né, desse processo de aprimoramento da sociedade humana. Então, ali, lá no comecinho, seria o estado teológico em que esses fenômenos naturais, eles têm, ou esses fenômenos sobrenaturais, eles têm centralidade nas explicações do mundo e, enfim, da sociedade de maneira geral. Em seguida, você teria ali o estágio metafísico, né? A gente já falou. Então, o metafísico seria o momento da humanidade em que as explicações, elas são pautadas principalmente, né, sobre
a manifestação de determinadas ideias abstratas, de forças abstratas, né, capacidades que não têm um fundamento, vamos dizer assim, físico-material. Quer dizer, são forças que guiam os acontecimentos, são espíritos, né, o espírito da história, o espírito natural. Esse ideal, essas ideias, né, de que a explicação metafísica da realidade, ela ainda também, para o Conte, era um estágio ainda nessa longa caminhada que levaria ali o ser humano ao seu progresso, né? Então, o último estágio para o Conte é o estado positivo, daí o próprio nome positivismo, tá? Então, segundo ele, o estágio positivo é quando a sociedade ela vai chegar a esse estado positivo, quando nós temos aí a ciência como fundamento das explicações da natureza e dos fenômenos sociais. Quer dizer, a ciência ela passa a se tornar o elemento central dessa sociedade, acompanhada, claro, de um domínio tecnológico, né? Porque na concepção de Conte, o conhecimento da natureza permitiria ao ser humano a compreensão do seu funcionamento e, consequentemente, levaria ao domínio do homem sobre a natureza, né? E não mais da natureza sobre o homem. E essa ideia, né, segundo ele, seria o estágio aí, provavelmente mais avançado do desenvolvimento social, né, do desenvolvimento intelectual, aí no caso da humanidade. Quer dizer, não seriam mais as crenças religiosas e muito menos os ideais ou forças metafísicas, né, abstratas, que fariam com que a sociedade compreendesse os fenômenos que a cercam. Mas, na verdade, a ciência, né, o estudo experimental constante, metodológico, garantiria esse domínio e essa compreensão da natureza, né? Então, se você pensa, por exemplo, o Conte, ele considera, por exemplo, que esse estágio positivo já era esse desenvolvimento da sociedade capitalista, como ele vive no século XIX. Ele vai associar, né, esse estágio positivo àquela sociedade industrial, aquela sociedade em que a ciência, né, a tecnologia, elas passavam, né, iam passando a se tornar cada vez mais o centro da vida humana, né? Como de certa forma, né, ainda hoje, né, e na verdade é um processo muito longo, né, o Conte pensa isso no século XIX, mas a gente vê esse processo ainda se aprofundando hoje. Mas para ele, né, esse estágio positivo, todas as sociedades, né, elas caminhariam nesse processo, saindo do estado teológico, passando pelo estado metafísico, até chegar ao estado positivo. Tá bom? Então, essa é a principal ideia, né? É o centro aí do pensamento kantiano. Claro que o positivismo, ele é uma corrente bastante complexa. Para a gente poder ter uma ideia, né, aqui é mais para a gente poder ter uma noção, uma ideia de como é que o Conte, né, e o positivismo, ele funciona. E como isso nos influencia ainda hoje, né? Por exemplo, quando a gente pensa hoje na sociedade moderna, é difícil imaginar essa sociedade, por exemplo, sem a ciência, né? A ciência, ela se tornou um elemento fundamental na nossa sociedade, desde da nossa do momento em que a gente acorda ao momento que a gente vai dormir. Nós estamos aqui cercados pelo conhecimento científico, né? Na verdade, isso aqui que a gente está fazendo, essa aula só está acontecendo graças a esse conhecimento técnico-científico, que é esse domínio, né, que nós desenvolvemos ao longo desses séculos, né? Então, esse é o centro da filosofia positivista. Eu espero que tenha sido claro, né? Pessoal, se tiver alguma dúvida, vocês me mandam lá no Google Class, eu vou responder para vocês, tá certo? E não esqueçam, não deixem de fazer as atividades, não deixem de fazer os TDs e as anotações, tá certo? Para que a gente possa ter um conhecimento mais sólido, tá bom? Então,
Muito obrigado por vocês assistirem. Até a próxima. E aí, valeu.